Estamos iniciando a videoaula 893, corpo cilíndrico com flanges, Inventor 2025. Aqui está o nosso modelo e suas medidas em 2D. Vamos aqui em novo arquivo, sistema métrico, Standard Millimeters IPT, Inventor Part, criar. Iniciar esboço 2D, plano XY. Vou expandir a origem. Uma linha aqui no centro. Botão direito nesta linha. Linha de centro. E selecione na tela com o botão esquerdo. 60 de altura. Vamos fazer um perfil assim. Selecione aqui. E vamos fechar. Cinquenta, diâmetro 30 e diâmetro 60. 10 milímetros, também 10. Finish, revolução, ele já cria o corpo e já aceita o eixo. Ok. Nesta face, botão direito, novo esboço. Selecione aqui em retângulo ou oblongo por dois pontos. Dezesseis, deste ponto até esse centro, 40. Vou fazer uma linha aqui. Selecione aqui, vamos endireitar. Aparar. Vinte e cinco, este alinhamento deste ponto até aqui, e vou dar uma medida até aqui só para travar o esboço. Ok, extrusão, inverter 10 milímetros. Ok. Nesta face, botão direito, novo esboço. Fatiador gráfico, F7 ou selecione aqui. Projetar arestas de corte. Esta linha, botão direito, linha de construção. Concluir. Extrusão, selecione o perfil até este corpo. Ele uniu aqui e deu OK. Arredondamento aqui de 5. Gire 5, OK. Vamos em furo. Podemos fazer aqui, já está furo passante de 20. Furo simples, passante, diâmetro 20. Selecione aqui, selecione essa aresta. E dê OK. Chanfro. Dois lados iguais de 1 aqui. Novamente furo. Agora eu quero furo roscado. Isometric Profile M8, profundidade total
Selecione essa face e esta aresta. Padrão circular. Selecione todas essas operações aqui na árvore. E selecione o último furo. Eixo. Três vezes. E dê OK. Arredondamento de 2. E dê OK. Neste plano, botão direito, novo esboço, novo esboço, plano YZ. Fatiador gráfico. Vou projetar. Vamos voltar. Projetar geometria. Vamos fazer esses bolsos. Cinco. Vinte e cinco. Deste ponto até aqui. 35. Seis. Daqui a aqui, vamos conectar nesta linha. Vamos girar esta linha, botão direito, linha de construção. Concluir. Nervura. Selecione aqui. Ele já aceitou. Muito bacana. Simétrico, 5 milímetros. OK. Arredondamento de 2. E deu OK. Padrão circular, selecione a nervura, arredondamento, eixo. Esta face 3 vezes. E deu OK. Nesta face, botão direito, novo esboço. F7. Vamos fazer um ponto aqui. Daqui a aqui, 23. Alinhamento deste ponto com este. Concluir. Furo. Nenhum. Com rebaixo, 11, 2, 6,6. E deu OK. Padrão circular, selecione o furo, eixo. Vamos colocar 3. Eu poderia ter feito aqui nesse vão aqui centralizado, mas sem problema, pode ficar aí também. Vamos colocar 4 para ver o que acontece. 4 já não pode ficar. 5. Até 6 não tem problema, ou 3 ou 6. 6 é muito, né? Vamos colocar 3, vamos dar OK. Selecione aqui o modelo, aplique material aqui em genérico.
aço carbono, ele já fica na aparência de aço carbono. Botão direito aqui, propriedades, física, atualizar. Você tem a massa, 588 gramas, é a massa deste modelo. Selecione aqui e aplique uma aparência. E assim finalizamos o nosso modelo, corpo cilíndrico com flanges e nervuras. Quero agradecer a todas as pessoas que estão assistindo às minhas aulas, enviando mensagens, sugestões, se inscrevendo no canal. Quem gostou dessa videoaula, deixe seu like para me ajudar mais ainda. Quero agradecer a todas as pessoas de todo o Brasil e de todos os países que estão me acompanhando. Muito obrigado a todos e até a nossa próxima videoaula aqui no YouTube do Software Inventor.